Bem-vindo a mais um vídeo do canal Valdir Pedras Preciosas. Então, pessoal, aí eu aqui de novo, pessoal, chegando numa cachoeira aqui, pessoal. Olha o matão que tem que descer, mas vou dar uma olhada aqui, pessoal. Nunca vim aqui, pessoal, ver o que nós acha por aqui, pessoal. Ó, pessoal, no meio da selva aqui, pessoal. Mata fechada, pessoal. Ó, pessoal, jeito da pedra, pessoal. Pessoal, por gentileza, se inscreve aí no canal para dar uma forcinha pra mim, pessoal. Ajuda eu aí. Lasca o dedo no joinha aí. Compartilha com os amigos, pessoal. Dá uma forcinha aí. Ajuda eu aí. Ó, pessoal, lugar inexplorável, pessoal. Não vem gente aqui quase. Ó, pessoal, muito difícil vir gente aqui. Ó, pessoal, vou dar a volta ali. Ó, pessoal, dá uma força aí no canal, pessoal. Ajuda aí. O lugar aqui é difícil, muito ruim de acesso, pessoal. Ó, tô olhando aqui, ó. Não sei se vocês repararam, pessoal, tô de chinelo. Nossa, eu vim passear pra cá e tem uns 40 quilômetros de casa aqui. Daí parei pra ver o lugar aqui, pessoal. Não vim pronto pra isso, mas vim fazer um vídeo pra vocês, pessoal. Ó, pessoal, material que desce aqui, pessoal. Ó, pessoal, pedra que desce aqui, pessoal. Ó, aqui o brilhante aqui. Tô sem preparo nenhum, pessoal. Aí, pessoal, lugar top mesmo. Ó, pessoal, quanta pedra, pessoal. Nossa, eu ainda vou vir aqui, pessoal, fazer uma pesquisa aqui, pessoal. Olha, ela desce, vai embora lá. Ó, pessoal, escreve aí, pessoal. Dá uma força, pessoal. Vim muito longe. Ó. Mas é isso aí, pessoal. Fiz um vídeo pra vocês. Ajuda eu no canal aí. Se inscreve aí, compartilha com os amigos. Lasca o dedo no joinha, pessoal. Deus que abençoe. Um bom domingo para todo mundo. Fiquem todos com Deus. Deus que abençoe muito. Falou, Gunes. Um abraço, Gunes, Kiko, Cassandro, Reginaldo, seu Aristeu, Denira, enfim, Billy, todo mundo. É isso aí. Até o próximo. Fui.